Oi, estou turistando por aqui numa cidade grande, mas é uma coisa que eu adoro fazer, que é sentar nos parques e ficar assim, ouvindo a cidade, vendo as pessoas passarem, né? Vendo a vida real acontecer e os monumentos ao redor. Esse aqui é um lugar lindo, maravilhoso para fazer isso, né? Eu adoro fazer isso na Europa, adoro fazer isso aqui nos Estados Unidos, e eu acho que é uma forma de você entender um pouco mais como funciona o turismo, né, do ponto de vista do turista, e você ficar olhando um pouco as pessoas, o que é que elas fazem, o comportamento é basicamente o mesmo, né? Como é que as cidades se comportam recebendo esses turistas em termos de hospitalidade, né? Existem vários ônibus aqui ao redor, a gente vê os ônibus de sightseeing, né, de turismo que vão parando nos pontos da cidade e os turistas descem, vai aquele grupo segurando um guia, segurando uma placa. É interessante a gente observar a dinâmica do turismo nas cidades, no caso dessa aqui, que é uma grande cidade dos Estados Unidos, né, Washington DC, e a gente fica pensando um pouco mais sobre essa interação entre o turista e as cidades, né, os locais, as destinações turísticas que recebem esses turistas. Como é que essa dinâmica funciona, como é que a gente tem evoluído ao longo do tempo, e a gente pode continuar conversando sobre isso, tá? Me manda aí uma mensagem pelo e-mail, pelo site, pelo blog, e a gente vai se falando. Obrigada, vamos fazer essa interação que eu acho bem interessante, tá? Um beijo, até a próxima.